Alô, nação do Mengão, esse é o Coluna do Fla Play. Chega de like, ajuda muito o nosso canal. Conteúdos exclusivos do Coluna pra você, narrações dos gols, trechos dos programas, opiniões e ampla cobertura. Se liga então, se inscreva, ativa o sininho e vamos juntos, saudações rubro-negras! Bem, amigos do Coluna do Fla Play, amigos da Nação Rubro-Negra, Túlio Rodrigues com mais um vídeo de opinião aqui no canal. Se você não é inscrito, se inscreva, ative a notificação, toda essa parada que a gente já sabe, deixe seu like e também sempre importante a sua participação nos comentários. A gente vai falar sobre o Super Mundial de Clubes que a FIFA ainda tem aí o objetivo de criar. Vai lembrar que quando o Flamengo venceu a Libertadores de 2019, como eu estava no estádio, eu lembro muito bem, que estava passando lá nas placas de publicidade, o Flamengo garantido o Mundial 2021 na China. E aí, né, veio aí a pandemia e todo mundo sabe que atrasou tudo, todo o calendário do, não só o calendário do futebol mundial, mas também as Olimpíadas, por exemplo, e ainda não tem nem certeza se vai ocorrer esse ano, então tudo ficou atrasado, né? A FIFA teve que praticamente readequar diversas competições, etc, etc, atrasar a eliminatória, tudo. E aí se criou um grande embrólio, né? Quando que vai ser disputado o Mundial, o Super Mundial de Clubes da FIFA? Chegaram a falar em 32 equipes, né, de vários continentes, com equipes do continente do mundo inteiro, agora são 24. E segundo a matéria que está no coluna do Fla.com, a FIFA, ela prevê dar a Conmebol 4 vagas, né? A Conmebol ainda não tem um critério definido de como vai distribuir essas vagas. Teoricamente, seriam os 4 últimos campeões da Libertadores, o que incluiria o Flamengo aí até 2023, que é até uma previsão de repente inicial de ser feita até 2023, mas como a FIFA teve que realocar diversas competições, pode ser que o Mundial seja disputado em 2024. E aí o que pode ocorrer? O Flamengo ficar de fora. Seria algo muito ruim, porque além de você, da possibilidade de você alcançar um título, vamos dizer assim, que vai ter uma importância esportiva, já que a gente vai poder contar com equipes do mundo inteiro, então a gente pode olhar que você vai ter as equipes, né, da Europa, Real Madrid, Barcelona, e não sei o critério definido da UEFA para poder distribuir as vagas de lá. Mas a gente, assim como acontece nesse Mundial que a gente tem esse ano, que o Palmeiras mais uma vez perdeu, o Palmeiras não tem Mundial, e que o Flamengo foi com o vice-campeonato em 2019, você já enfrenta, tem a possibilidade de enfrentar as equipes, vamos dizer assim, da moda, do futebol, no Mundial vai ser bacana, porque você vai ter ali fase de grupos, você vai ter uma sede, né, que a previsão é que fosse na China, então você tem uma série de situações, esportivamente falando, muito positivas. Fora isso, tem a questão da internacionalização da marca. É um momento em que você vai mais uma vez poder se apresentar para o mundo, os torcedores do mundo inteiro vão poder te conhecer, o mercado, você vai poder fazer ativações de marketing com parceiros, né, com a própria entidade, com as equipes, assim como foi feito também na final, por exemplo, da Libertadores, como o Flamengo e River Plate são patrocinados, né, tem lá como fornecedor de material a Adidas, então foram feitas diversas ações em conjunto. Então, no Mundial, você teria também essa possibilidade. Fora que só, pô, você vai aumentar sócio torcedores no estádio, né? A gente espera aí que até lá tudo isso já esteja resolvido, né? A população mundial vacinada e tal, então não vai ter todo esse problema. Engajamento da torcida, tudo, é só ganho. E o Flamengo ficar de fora é uma perda significativa, né, esportiva, porque é um título que a gente também quer voltar a ganhar e seria muito bacana vencer um Super Mundial com equipes do mundo inteiro. E também nessa questão da internacionalização da marca do Flamengo e a possibilidade de você ativar diversas ações de marketing, né? Fazer até parcerias, quem sabe, pontuais. Então há essa indefinição ainda da FIFA por questão de calendário por causa da pandemia. Então o Flamengo hoje tem essa possibilidade de não disputar o Mundial. E como que o Flamengo pode se garantir então até 2024, caso seja disputado até lá? Não tem nada definido. O Flamengo precisa vencer uma outra Libertadores, né? Então, por exemplo, o Palmeiras, que venceu agora, mesmo sendo em 2021, a edição de 2020, ele tem lá a sua vaga garantida até 2024. Então, o Flamengo precisa, de novo, ganhar a Libertadores. Então, é a gente, para poder evitar maiores problemas, ou até torcer para que algum clube ganhe duas vezes. O que seria ruim. Eu prefiro que o Flamengo vença mais uma vez do que ter um clube vencendo, que aí você vai abrir a vaga para 2019. Torcer para que dê certo, para que esse Mundial
Mundial realmente ocorra. Acho que seria bacana, uma espécie de Copa do Mundo dos clubes. Acho que seria sensacional com todo aquele clima de Copa do Mundo, de você se reunir na frente da TV, criar toda aquela magia, aquela aura, né, que rola de 4 em 4 anos com os clubes de futebol e por tudo isso que eu falei. Então eu espero que o Flamengo vença uma Libertadores, ou que, se tiver algum outro jeito, não sei, jurídico, não sei se o Flamengo tem algum direito adquirido depois de ser anunciado como um dos donos de uma das vagas para o Mundial da China, que seria disputado esse ano, se tem algum direito de interpelar judicialmente, não sei, via FIFA, aí entra em outros debates. E aí eu quero saber a opinião de vocês aqui sobre esse Mundial, se vocês vão curtir esse super Mundial de clubes, né, estilo bem Copa do Mundo, né, e se o Flamengo deve estar garantido, e como que o Flamengo, como vocês acham, é a melhor maneira do Flamengo se garantir no Mundial. Eu torço para que a gente ganhe o título de novo, espero que já seja logo esse ano, né, o terceiro título da Libertadores. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva, ative a notificação, deixe o seu like, seu comentário também, compartilhe esse vídeo aí nos grupos de WhatsApp, nas suas redes sociais. Se quiser marcar a gente, as minhas redes sociais é @poetatulio em todas elas, e @colunadofla, e como sempre, convidando você a estar sempre bem informado sobre tudo do Mengão em tempo real aqui em colunadofla.com. Beleza? Tamo junto, saudações rubro-negras, até o próximo vídeo. Valeu! Tchau, tchau.